I'm just calling to say I... Gente, eu vou sair agora e é isso. Eu botei essa roupa aqui porque, tipo, tá frio, mas não tanto, então. Eu vou sair. São 6h40 e eu tenho que sair umas 10 para 7. E é isso.
Bem, eu não consegui gravar vlog pra vocês no Natal, mas eu acho que eu vou conseguir gravar pra vocês no Ano Novo. Então, Feliz Natal atrasado e vou tentar fazer um arrume-se comigo para a véspera de Ano Novo. Então, eu espero que o negócio dê certo. É isso. Eu botei um negócio na minha cara aqui, no... Qual é o nome? O tufinho no meu olho. Tá me sentindo muito bonita, sabe? Então... fica com essa parte do vídeo. Gente, eu não sei exatamente o que eu vou fazer no meu rosto, mas eu vou tentar fazer algum. Eu só sei que eu vou passar a base e vou ver o que eu faço nos olhos. Porque eu não vou fazer nada no olho, porque eu já tô com isso aqui. Ah, eu sempre esqueço o nome disso. Vou começar hidratando a pele. Eu nunca gravei aqui no canal, acho que um vídeo de mim, de eu tá me maquiando, então. Aqui. Agora eu vou fazer um negócio, não se assuste, porque meu maquiagem é diferente, mas depois dá certo, tá? Não parece que eu levei um soco? Não dá pra ver por aqui, mas por aqui dá pra ver que eu levei um soco. Agora eu vou passar o corretivo. Agora eu vou passar a base. Eu não passo muito a base, não. Ai, gente, eu não postei nada no Natal, mas eu consegui postar algumas fotos no Instagram. Então... vamos curtir lá, porque eu postei. Vai estar aparecendo aí na tela o meu Instagram. Abri. Aí, o que a gente vai fazer? Eu também não sei como é. Tá, eu vou pegar a cola de cílios e eu vou botar onde eu quero. Pronto. Fiz aqui o batomzinho. E agora eu vou guardar tudo isso aqui. E eu vou ver o que eu faço no meu cabelo. E depois falo pra vocês o que eu fiz lá onde eu vou passar Réveillon. E acertei essa palavra. Senta aí, Cristian. Só tá ele, a Anne e o menino sentando fora. Oi, gente. Hoje é dia 2 de janeiro. E a gente vai fazer uma faxina em casa. E eu vou ajeitar o meu quarto. Tipo, ele tá muito bagunçado e eu queria dar uma organizada nele. E desculpa minha voz rouca, é porque eu peguei sereno da noite. Mas eu vou arrumar aqui isso tudo por causa que tá muito bagunçado e eu tô querendo mudar algumas coisas nesse ano no meu quarto. Então, até chegar o momento de eu mudar algumas coisas, eu vou deixar ele organizado. Olha como tá aqui, tipo... muito bagunçado, tem que arrumar aqui também principalmente, e ajeitar o meu guarda-roupa, tipo, tem muita roupa bagunçada dentro dele, então não é muita coisa, é só muita coisa. Thank you.
vai pegar, vai doar algumas coisas aqui e ali também. Aí a gente vai ter que doar. O que não dá, a gente não sabe o que vai fazer com eles. O que não dá pra doar, no caso. Ajeitei aqui. Ali também eu ajeitei. Aqui, ali eu doei algumas coisas e deu pra ver que diminuiu a bagunça de lá. Então eu não pude mudar nada até agora. Mas eu tô pensando em dar uma reformada aqui nele. Oi, gente, eu tô me ajeitando agora pra ir pra padaria e depois pro mercadinho comprar algumas coisas que eu queria cedo de pra comprar pão pro café da manhã. Oi, gente, eu estou numa casa na árvore e eu estou lendo um livro que ele é um perfeito cavalinho. É o nome do livro, tá? Não é um livro, é... vocês entenderam. Esse livro aqui, eu comecei ele ano passado, só que eu não terminei porque, tipo, eu não tive mais tempo pra eu ler o livro. Então, eu comecei a ler ele de novo. Porque, tipo, eu tinha esquecido, mas eu me lembrava algumas coisas, mas não tudo. Então, eu já li um pouco dele. A autora é Julia Kim, tá até o nome aqui, grandão. O nome da autora desse livro, perfeito. Até onde eu li, tá perfeito. Então, eu queria gravar vídeos no meu aniversário de Natal e ano. Mas eu não consegui, De aniversário, eu consegui fazer o vídeo, ele tava perfeito. Eu acho que foi o melhor vídeo que eu editei. Mas ele tinha direitos autorais e eu não sabia que tinha. Então ele saiu do YouTube e acho que não chegou para alguns dos meus seguidores. Acho que não chegou. Então ele saiu e tipo, só tinha aquele vídeo. Então acabou-se. Ele sumiu, já era. Mas o do ano e do Natal, e eu gravei, não gravei tipo um vlog de Natal nem de ano, só umas curtas que vai estar aparecendo nesse vídeo. Então eu me arrependo de não ter gravado, mas tipo, tempo eu não tava organizado nesse ano, então eu não gravei. Como esse vídeo vai ser o primeiro vídeo desse ano, eu tô muito animada o que vai acontecer esse ano, que eu não sei. Se você quiser, tipo, vai sair vídeos legais, que eu acho que vocês vão gostar bastante. De vídeos que eu não consegui postar no passado, que eu vou conseguir postar esse ano, porque esse ano vai ser o ano que eu espero que seja o ano cheio pra eu te ver. Legal, que eu consegui tirar a palavra perfeita. Então, eu espero que fique legal nesse ano. Tô muito animada pra esse ano, pois eu vou fazer 15 anos. Então, tô, tipo, muito animada. E meus pais, já tô falando de 15 anos desde o ano passado. Então, eu tô, tipo, muito animada. Eu quero que, tipo, seja um aniversário que eu gosto, sabe? Então, e também tô muito ansiosa pra acabar esse ano, pra vir logo pro ensino médio. Tipo, eu vou pro ensino médio ano que vem. Então, gente, eu tô muito ansiosa pra esse ano. Mas, é isso, porque depois eu vou me arrepender de ter falado que estou muito ansiosa pra ir pro ensino médio, porque o ensino médio não é fácil. Então,
não vai ser fácil pra mim também. Se não é fácil pra outras pessoas, também não vai ser fácil pra mim. Eu acho. Né? Eu não sei. Só sei que é, gente, é a vida. Então, esse foi o vídeo que eu gravei, Dias Comigo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo pra me trazer mais vídeos assim. E é isso. Até o próximo vídeo.